Thomas Bauer, daqui a pouco entramos nos últimos 10 minutos. Johan, bem, Lionel. E uma obra lá. Pode olhar um marco enroscado ao primeiro posto do Lionel Fernandes. Ele também tem estado muito bem nestes jogos. Esta época é um jogador. Grande golo. Que grande golo! Nossa Senhora! Tiago Rocha. Muito bem trabalhado agora. Nelson Pina há pouco encontrava o Bruno Moreira. É agora um passe sublime. 8 golos de vantagem para a equipa do Futebol Clube do Porto. E mais um para Belmiro e vão 8. Ele quer acertar contas com o companheiro de equipa. Mais um remate. E agora sim, uma bomba. Um remate.